여기 안에서 놀고 이쪽에 택하고 아빠는 저기 앉아있을게. 여기서 멍청하지 마. 걷어 자네들 걷어. 야, 숨 전에 저기 올라가던데. Você é uma cega? Bebê. Tá. Hiking. Nossa! O quê? Rafael? Não tem essa? Isso aí, vamos na janela? Olha o que ele tem, põe o que ele tem. Quem é que ele tem? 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 Quem é que Dori Samara, Dori Samona. It's not the name again. Sansani. Let's go.
야야야 루비샤 야, 듣게 하나, 되고 나 아, 액션 기다려 어. 알아 빨리 가르쳐 야, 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 Lots hai, lots hai. Ande? The mam. Yeah, but why na? Why na? Because ande. Chiplin, how baby? Yeah, you know, that you thought that. Who thought down? You thought down. My apple is over. So, so, not so. Hello, they are all. He's done it. What up?